tudo bem com você? Eu sou a Janeise Narciso, especialista em modelagem e costura, e hoje eu trago a modelagem dessa blusinha aqui. É uma blusinha que eu fiz em paetê, toda folgadinha, toda godezinha, mas você pode fazer em qualquer tecido. Já se inscreva aqui no nosso canal, deixe seu joinha, ative as notificações para você não perder nenhum vídeo do nosso canal. Cortar uma blusinha de alça, tá? De alça e um pouquinho godê, pra ficar bem bonito isso aqui, de paetê, tá? Vou ver se meu tecido dá. Eu tenho um retalhinho e quero cortar. Então, tem o básico de uma blusinha aqui, uma blusinha cavadinha, né? Decotinho embaixo, cavadinha aqui. Essa parte a gente não usa mesmo pra blusa de alça, então eu vou usar essa parte de baixo aqui. E aí, a primeira coisa é, ó, vou achar bem certinho a linha da cava. Acho a linha da cava aqui. Acho a metade da linha da cava, a metade dela, aqui, ó. E vou subir 7 centímetros aqui. E aí a gente vem, né, com as linhas curvas, ó. E vou trazer aqui, vou trazer um pouquinho mais altinho aqui, ó. 2 centímetros aqui e trago aqui também. Ó, pronto. Virou uma blusinha de alça, né? Já virou uma blusinha de alça. E aqui eu vou medir só o tamanho da alça, ó. Aqui, 12,5. 13 centímetros. 13 centímetros aqui a alça. Isso aqui é a parte da frente. E eu vou fazer uma correção nessa cava, né? Vem cá. Vou tirar essa parte aqui. Bem certinha. E aí, pra mim corrigir essa cava, como eu quero deixar essa blusa bem godezinha, eu vou abrir aqui, ó, e vou cortar aqui a correção da cava, ó. Ao invés de eu fazer essa correção pra cá, pra pente de busto, eu vou levar lá pra barra pra me fazer a correção, ó. Aqui eu vou tirar 1,5 centímetros de correção na cava. Pronto, ó, trouxe pra cá. Eu quero ela godezinha, né? Lembra que eu falei? Blusinha de alça, godezinha. Então, pronto, ó, já corrigi a cava, já tem uma abertura aqui. Mas, como eu quero mais um pouquinho, eu vou abrir aqui mais uma vez e vou abrir aqui mais uma vez, ó, pra me deixar godezinho, tá? E, ó, aí a gente faz isso, vou abrir isso aqui. Automaticamente, essa lateral aqui, eu vou eliminar isso aqui, ó, vou deixar retinha pra não ficar com bicos na lateral, ó, certo? E vou abrir, ó, pronto. Tenho aqui a minha blusa godezinha, que eu posso pegar, né, num pedaço de papel, ó, um pedacinho de papel e vou fazer isso, vou abrir o quanto eu quero. Ah, eu quero mais, eu quero menos, aí é seu gosto, né? Vira aqui e vou fazer, ó, tô abrindo 3 centímetros, aqui já ficou aberto. Vou abrir mais um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui já foi da transferência de pence. E eu vou abrir mais um pouquinho aqui na lateral. Tem uma blusa bem godezinha. Bem bonita, ó. Pronto. Colei aqui e vou cortar, ó. Ó. Se você quiser abrir mais um pouquinho aqui, ó, aí tem que ser em linha reta. Tanto que você abriu, geralmente na lateral eu gosto de abrir a metade, ó. Eu abri 3 aqui, aí eu vou colocar só 1,5 aqui na lateral, tá? Pra ficar mais godezinha. Você fala assim, ah, mas vai ficar bonito? Vai, eu acho. Ó, ela vai ficar toda soltinha, ó. Tá? Se você não quiser soltar, pode deixar a lateral certa também. Pronto. Centro, frente. Isso aqui fica bonito pra blusinha de alça, mais soltinha, né? Ó, se eu quiser até dar mais uma baixadinha nessa cava, melhor ainda. Ok, ó, já tenho meu molde aqui, godezinho, tá? Eu posso usar esse molde pra frente e pras costas, ou eu posso fazer as costas mais retinha, tá? Deixar sem ser godezinho. Eu vou ver se meu tecido que eu tenho dá pra fazer frente e costas assim. Se der, ok. Se não der, as costas vai ter que ficar mais fininha, tá? Sem muito detalhe, né? Eu acho que vai ter que ser. Bom, acho que vou ter que tirar a parte das costas aqui, com menos volume, ó.
e a frente só, que eu vou conseguir cortar a godezinha, porque eu só tenho um retalho. Só tenho um retalhinho aqui, é o que eu tenho, é o que eu vou usar. E aqui vai dar a parte, essa parte mais godezadinha. Conferir meu tecido pra me ver o que que eu faço, né? A parte da frente vai ter que ficar godezadinha e a parte das costas mais ajustadinha. Não tem problema nenhum, a gente faz aqui, ó. Ó, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou cortar, ó, e aqui a gente vem, ó, e tira mais retinha aqui as costas, ó, certo? E a parte das costas vai ficar com a costurinha no centro das costas, mas detalhe, né? Vem cá, deixo aqui e automaticamente vai ter que ficar um pouquinho menor a parte das costas. Vai ficar bonito do mesmo jeito e eu quero a blusa, a gente faz, né? Isso aqui eu aproveito mais um pouquinho aqui. Consigo aproveitar mais um pedacinho. Deixa eu colocar aqui mais pra cima. Bem, a gente dança um pouquinho com o molde. Ó, vai ficar menos, tá vendo? Só um pouquinho menor, ó. Olha que beleza, ó. Então, pronto. Achei o jeito de fazer, tá? Então, vem aqui. É bom ter a costurinha nas costas até pra marcar, né? E aí, ó. Do mesmo jeito, vai ficar do mesmo jeitinho, frente e costas. Vem cá. Ó. Então, você tem um retalho, você tenta fazer. Não deu certo, a gente vai por outro caminho, tá? Ó. Nada de margem de costura, em lugar nenhum. Já tá soltinha, né? E aqui, a gente vai. Ó, então, cortei a parte das costas, a parte das costas ficou com a costura aqui no centro, ficou um pouquinho, tá vendo? Um pouquinho godezadinho. Agora, a parte da frente vai dar, né? A parte da frente, agora eu vou usar todo o meu tecido. A gente já mediu, já olhou, ó. A parte da frente eu vou colocar aqui, ó, vou dobrar pra mim ter todo o espaço, ó. Tá vendo? As sobras de tecido viram peças lindas, né? Se a gente souber aproveitar. Isso aqui é uma sobra que vai virar uma blusinha bem godezadinha de alcinha, ó. Olha que maravilha. Certinho. Então, ó. Vou colocar o pezinho e vou cortar. Ok. Ó. Tenho a minha blusinha godezadinha, ó, vai ficar bem godezadinha. Deixa eu tirar essa linha aqui, ó. Fica bem godezadinha com a alcinha fininha em cima. Olha que linda que fica. A parte das costas ficou um pouquinho menos aqui, mas ó, vai ficar linda do mesmo jeito. Aí eu preciso cortar o forro, né? Porque toda peça de paetê deve ser forrada. Pode ser sem forro? Pode, mas com forro fica mais bonito. Então, como eu tenho forro aqui, eu vou cortar forrado, fazer bem bonito. E fora que a alcinha vai ser do forro. Então, eu preciso cortar uma alcinha aqui. Lembra que minha alcinha, eu marquei 13 centímetros, né? Na parte da frente. Pra frente e costa, eu vou precisar de 26. Então, venho aqui, ó, corto o viés. Porque fica melhor para fazer as aseirinhas, vocês sabem disso. Fazer um roletê bem fininho, bem bonito. Ó. Uma alcinha bem fininha aqui. Aí a gente vê se tem 26 centímetros. Vou deixar até um pouquinho maior, que aí a gente confere no corpo, né? Ó. Aqui. Vou deixar com 28, tá? E aí a gente vem. Ó. Alcinha, minhas alcinhas vão ser da parte do forro, que vai ficar linda a alcinha, porque não dá pra fazer alcinha de paetê, né? Não dá certo. E agora, vamos cortar o forro. Vou pegar meu forro aqui, pontinha. Eu tenho um pedacinho aqui, que eu vou cortar a parte das costas com a costurinha. A parte das costas tem costurinha, vai ter costurinha no forro também. Costura na parte de fora e na parte de dentro. Vou pegar só um. Pegar só um aqui. O centro costas vai ter uma costurinha. Vem aqui. Centro.
eu posso fazer ela como essa parte de baixo, ela é godezinha. Então, ó, o forro não vai ser grudado nela. Eu vou tirar aqui, ó, 4 centímetros, tá? Porque aqui eu vou virar uma bainha. Ah, não, vou tirar 3. 3 centímetros aqui, ó. Vai ficar um pouquinho mais curto o forro, tá? Mas aqui a gente vai virar a bainha, né? E aí vai ter o forrinho mais curtinho, porque precisa ser soltinho pra não pegar, porque é godezinho, né? Alcinha aqui dentro. Agora vamos cortar a outra parte. Forrinho aqui, parte da frente. Ó, essa parte godezadinha. Vem cá. Deixa eu arrumar aqui primeiro, né? Primeiro arrumar um pra depois encaixar o outro. Pronto. E agora encaixo bem certinho. Encaixei. Finalzinho. Pronto. Olha que linda. E aqui a gente vai tirar os 3 centímetros também no forro, tá? Na barra do forro a gente tira. Pronto. Ó, forro aqui, a parte da frente. E cadê nossa alcinha? Tá aqui dentro. A alcinha aqui dentro. Cortadinha, nossa blusinha de alça, godezinha, bem godezadinha na barra, né? Prontinha aqui, agora é só costurar. E se você ainda não está no nosso grupo do WhatsApp do Papo de Costureira, também tem um link aqui na descrição desse vídeo. As aulas serão aqui no YouTube e a gente se vê na próxima quinta-feira, às 19h27. Tô te esperando e um grande beijo. Tchau, tchau!